tradicional mais uma vez desse grupo. Queria aqui agradecer as pessoas que na live estão entendendo a nossa proposta, que é uma proposta diferente. Nós trazemos músicas do Cirque Du Soleil e trazemos uma mistura do Cirque Du Soleil com o Cirque Saltimbancos. Estamos nesse grupo, vou retornando a ele, e queria aqui agradecer ao maestro Henrique Franco, a Vinícius, a toda a diretoria, Roberto Veloso, pelo apoio. E digo mais, estamos só começando. Tradicional de guerra, tradicional de luta.